Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. ACITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas. RCN Notícias. Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é terça-feira, dia 7 de junho, o RCN Notícias está no ar e vai trazer agora os seguintes destaques. Três Lagoas realiza a Semana Municipal de Imunização e Saúde confirma mais 107 casos positivos de Covid-19 e 2 pacientes estão internados no hospital em Três Lagoas. O Ministério da Saúde vai pesquisar a qualidade da saúde bucal da população em cidades de Mato Grosso do Sul e Três Lagoas está na lista. A Casa do Trabalhador disponibiliza 150 oportunidades de emprego para esta terça-feira. A Prefeitura define a programação para a comemoração dos 107 anos de Três Lagoas. E obras de restauração e ampliação da UFMS, do Restaurante Popular, é inaugurado. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo agora com o destaque do Rodrigo Lucas. Bom dia, Rodrigo. Bom dia, Ana, a você e a todos que acompanham. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre um furto de fiação elétrica em uma igreja aqui de Três Lagoas. Nem igreja os bandidos estão perdoando mais. É já, já. Tá certo, Rodrigo. Vamos agora com o destaque da Tati Simon. Bom dia, Tati. Olá, Ana. Bom dia para você. Bom dia a todos. Daqui a pouco no RCN Notícias, informações sobre educação, vagas de curso gratuitos aqui no IFMS. É já, já no RCN Notícias de hoje. Vamos agora com o destaque do Flávio Veras. Bom dia, Flávio. Bom dia, Ana Cristina. Hoje eu visitei a colônia penal para falar sobre um projeto educacional que insere os internos no sistema educacional. Daqui a pouquinho eu trago outras informações sobre esse assunto. Vamos agora com o destaque do Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Nós vamos contar o caso, Ana, de um idoso que foi esfaqueado ao sair de casa para buscar pão. Este crime aconteceu aqui no Vila Nova. Daqui a pouco eu conto todos os detalhes. Tá certo, já já toda a nossa equipe participando e trazendo informações aqui no RCN Notícias. 6 horas e 32 minutos agora, 6h32. E agora chegou o momento da gente conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta terça-feira em Três Lagoas e em toda a região. Nesta terça-feira, o dia será de sol e poucas nuvens devido à atuação de um sistema de alta pressão atmosférica que favorece o tempo quente e seco. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 21 graus e a máxima de 29 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 20 graus e a máxima de 34 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 20 graus e a máxima de 31 graus. Em Inocência, a mínima é de 18 graus e a máxima de 26 graus. Em Água Clara, a mínima é de 20 graus e a máxima de 28 graus. Pois é, gente, mas para algumas regiões do estado, para a região Cone Sul, tem previsão de chuva para esta terça-feira, viu, gente? Então, nessa terça-feira, previsão de chuva fraca, moderada, nas regiões Cone Sul e Sul da fronteira do estado, com tempestades isoladas neste local, nesses locais, né? Este cenário se estabelece em função de um sistema de baixa pressão atmosférica aliado ao avanço de uma frente fria oceânica. E segundo o Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, esta formação de instabilidade nas temperaturas também conta aí com o transporte
forte de umidade vindo da Amazônia. As temperaturas devem variar entre 17 e 20 graus na região sul-fronteira e 20 e 31 graus na região da Costa Leste, que é a região que está Três Lagoas. Então, para Três Lagoas, não tem previsão de chuva para esta terça-feira, viu, gente? A partir de quarta, quinta-feira, pode ser que a chuva chegue aqui em Três Lagoas e em outras regiões do estado. E para o final de semana, conforme a gente falou ontem aqui, tem previsão de frio, viu, gente? As temperaturas vão despencar e a mínima prevista aí para o próximo final de semana, para o próximo domingo aqui em Três Lagoas, será de 2 graus. 6 horas e 34 minutos agora, 6h34. Vamos ao vivo com o Rodrigo Lucas. O Rodrigo chega com informações para a gente agora do setor policial. Rodrigo Lucas, a gente começa falando sobre furtos. Infelizmente, furtos sendo registrados com frequência aqui em Três Lagoas. Desta vez não foi diferente. Mais furtos registrados aí nas últimas 24 horas. Bom dia para você. Pois é, Ana. Bom dia a você. Bom dia a todos que acompanham o RCN Notícias nesta manhã de terça-feira, nesse começo de semana. E como você mesmo disse, né? Por mais que a polícia trabalhe, os furtos ainda estão acontecendo na cidade de Três Lagoas. Bom, eu começo destacando um furto que aconteceu nesta madrugada, onde a vítima compareceu à delegacia, a DEPAC, e registrou um boletim de ocorrência. O que aconteceu? A vítima trabalha com o caminhão semi-reboque, deixou esse caminhão semi-reboque estacionado em frente à sua casa, e provavelmente os caminhoneiros que estão acompanhando a gente, estão ouvindo a gente aí pela Cultura, estão acompanhando a gente pela TVC, eles têm uma certa segurança quanto aos estepes, porque várias vezes nós trazemos aqui ocorrências de furtos de estepe. Então, geralmente, o caminhoneiro ele dá um jeitinho ali para deixar esse estepe mais seguro. Pois é, nem isso foi suficiente para a ação desses bandidos, desses indivíduos aqui na cidade de Três Lagoas, que acabaram furtando um estepe desse caminhão reboque que estava estacionado, detalhe, em frente à casa do caminhoneiro. Isso que é mais preocupante, né? Nem na sua casa você tem mais segurança. Aí ele saiu pela manhã, ele viu que o estepe estava furtado, não estava mais no local, ele acabou indo então até a delegacia e registrando esse boletim de ocorrência. Nós tivemos mais um furto, Ana, dessa vez um celular furtado. O trabalhador ali no bairro onde ele mora, no Paranapungá, ele mora ali em um residencial. Também trabalha nesse residencial. O que aconteceu? Ele saiu para trabalhar, né, e acabou esquecendo a porta aberta. E aí, deu bobeira, os indivíduos agem mesmo, né? Eles não estão nem aí, não. Dá um minutinho de bobeira, eles entram, eles furtam e não estão nem aí com nada. Ele saiu, deixou a porta aberta, os indivíduos entraram na residência dele e aí havia um celular. Os indivíduos furtaram esse celular. E aí, quando ele voltou, depois que ele foi trabalhar, né, encontrou a porta aberta e aí não encontrou mais o celular. Ele foi até a delegacia de pronto atendimento comunitário aqui da cidade de Três Lagoas, registrou o furto. Agora a gente chama atenção, né, para que as pessoas fiquem um pouquinho mais atentas. A gente sabe, né, Ana, que muitas vezes a correria do dia a dia pode esquecer algumas coisas, né, mas não pode facilitar, não. Você facilitou um minutinho sequer, os indivíduos estão aí para furtar, para fazer a anarquia que eles sabem fazer. Então, tome muito cuidado. Ao sair da sua residência, verifique se as janelas estão fechadas, verifique, né, se realmente você trancou as portas, porque um minutinho de descuido, Ana, esses indivíduos, eles roubam mesmo, não estão nem aí, não. Ana, daqui a pouquinho eu vou trazer também um furto que aconteceu aqui em Três Lagoas, em uma igreja, para você ver, viu, Ana? Nem os templos santos estão sendo... estão livres aí da ação desses indivíduos aqui em Três Lagoas. Daqui a pouquinho eu trago essa informação aqui no RCN Notícias. Volto com você aos estúdios, Ana. Obrigada, Rodrigo. Exatamente, né? Tá complicado, hein, gente? Você não pode descuidar um momentinho de bobeira que os ladrões vão lá, né? Dá um duro danado para conseguir as coisas, os objetos, comprar, né, seus bens materiais.
para esses ladrões virem e furtarem. 6h38, e por falar ainda, gente, em criminalidade, ontem nós falamos aqui pela manhã de um idoso que foi esfaqueado ao sair para comprar pão. O repórter Israel Espíndola, ele foi até a casa desse idoso, conversou com esse idoso e vai contar para a gente agora como tudo aconteceu, como esse crime, essa tentativa de homicídio ocorreu aqui em Três Lagoas. Vamos acompanhar a reportagem. Este é o seu Noel Rodrigues de Matos, de 82 anos. Todas as manhãs, o motorista de caminhão pega sua bicicleta e vai até a padaria. Mas no último domingo, ele foi vítima de uma tentativa de homicídio. O caso aconteceu no Vila Nova. No pescoço, o sinal da facada que levou de um desconhecido que pediu dinheiro para comprar drogas. Esse homem chegou ali, que ele passou ali, ia passando, como eu disse, ia passando lá ali de pé na outra calçada, subindo lá para cima, com esse embrulho na mão. Aí eu ia buscar, eu deixei a carteira, ficou lá dentro, eu esqueci. Aí fiquei sentado aqui na bicicleta, ele retornou de lá e vai descendo, voltando de volta. Eu falei, eu vou esperar ele passar, que é para mim ir lá dentro buscar a carteira. Aí nesse intervalo de tempo, ele chegou e falou assim: o senhor me dá um dinheiro para comprar uma maconha? Aí eu falei assim, eu não tenho. Quando de fato eu não tinha mesmo, que a carteira estava lá para dentro, eu não ia se virar em dinheiro ali para dar para ele. Aí ele, eu falei, não tenho. Nem R$2, nem R$3, nem R$2. Eu falei, não tem. Nem 50 centavos, eu falei, não tem. Aí ele falou, tá com esse embrulho na mão, ele falou assim, eu tenho esse lanche aqui, não está estragado não. O senhor quer para o senhor? Eu falei assim, não quero não, fica para você. Aí ele falou, não, eu estou dando para o senhor. Aí eu falei assim, não quero, se for morar, eu vou em Luiz, porque eu não quero isso aí. Aí ele falou, então põe. Aí eu peguei isso aqui e vim colocar no lixo. No que eu vim colocar no lixo, que eu fui ali pegar a bicicleta, ele deu de saída de ir embora para lá. E eu nem olhei mais para ele. Aí eu já peguei a bicicleta, coloquei aqui na grade, escorado ali. Naquilo que eu soltei a bicicleta, eu já senti ele por trás. Que ele me pegou aqui por trás e já passou a faca no meu pescoço. O idoso foi socorrido e encaminhado para o Hospital Auxiliador, onde levou 22 pontos. Para o motorista, essa facada foi um livramento de Deus. Então, esse aqui, fazer um modo do outro, é uma coisa que eu não esperava e isso me aconteceu na minha vida, mas aconteceu e agradeço a Deus que Deus me deu o livramento. Se não é Deus na minha vida, eu não estava aqui. O caso aconteceu na manhã do último domingo, bem perto das 7 horas da manhã. Assim que o seu Noel foi esfaqueado, ele gritou por socorro e foi o vizinho que atendeu ele, inclusive tentando capturar este homem, que de acordo com as características, ele tem aproximadamente 30 anos, estava com uma camiseta azul, calça jeans, tênis e aparentava estar embriagado. Só que ele conseguiu fugir pulando o muro das residências aqui no Vila Nova. O Serviço de Investigação Gerais da Polícia Civil está à frente do caso e já tem o paradeiro do autor. Isso porque, na fuga, o circuito de câmeras da rua oposta filmou o homem fugindo. Ainda em choque com o atentado, o idoso não consegue reconhecer o autor que quase lhe tirou a vida, mas lembra de algumas características. Eu não consigo lembrar direito agora, porque fazer um modo ou outro parece que me inverteu tudo as bolas, entendeu? Não tem como uma pessoa que não se passou por isso, que viu ele, que reconhece certinho. Mas se eu ver ele mesmo, do jeito que ele estava, eu já lembro quem é ele. Eu vejo, eu conheço quem é. Ele estava com uma camisa branca, calça, jeans, cabelo arrumado. Um rapaz de boa aparência, né? Um rapaz jovem de boa aparência. Depois, quando a polícia levou a foto dele lá, ele estava sem camisa, cabelo desgraçado na cara, e aí não deu para me reconhecer. Gente, fala se não é revoltante uma situação dessa. O idoso sai de casa de manhã para comprar pão e é esfaqueado. Onde vamos parar, gente? Olha que absurdo. Fala se não é de se revoltar uma situação dessa. Fala para mim, Três Lagoas, como que vocês analisam uma situação dessa? Trabalhador idoso, trabalhou a vida inteira, sai de casa, vai comprar pão com a sua bicicletinha. Olha que absurdo.
porque não queria dar dinheiro pro marginal comprar droga, gente. Que é isso? De manhã, em plena luz do dia. É revoltante, não é? Fala se não é revoltante uma situação dessa. Que absurdo. Melhoras para esse idoso, gente. Olha, e todo cuidado é pouco, hein, gente? Vamos ficar atentos aí, porque infelizmente esses usuários de droga, esses marginais estão soltos aí, né? Eles não estão nem aí. Eles não se intimidam. Pode ser de dia, de noite, pode ter câmera de monitoramento, eles não estão nem aí. Graças a Deus não aconteceu nada mais grave com esse idoso, hein? Já pensou se acerta uma veia, uma artéria desse senhor? Deus me livre. Que é isso, gente? Olha, mas é de revoltar mesmo essa situação, da gente ficar revoltada, até sem saber o que falar, né? Até quando que a gente vai ter que continuar convivendo com esse tipo de gente, com essas pessoas que não querem nada com a vida, né? Só tirar o que é dos outros, não querem trabalhar. Vagas de emprego tem de monte aí na casa do trabalhador. Qualificar, estudar, ninguém quer, né? Mas furtar, ficar roubando dos outros aí pra comprar droga, isso essas pessoas sabem, né? 6h44 agora, 6h44. Vamos dar uma aliviada, vamos falar um pouquinho sobre as festividades, gente, em comemoração aos 107 anos de Três Lagoas. Pois é, tá chegando, viu, gente? Três Lagoas vai completar agora, no próximo dia 15 de junho, 107 anos de emancipação político-administrativa, né? E para celebrar essa data, serão promovidos diversos eventos e o tradicional desfile cívico, né? Que neste ano tem o tema Três Lagoas da Emancipação, a capital da celulose. O desfile é promovido pela Secretaria Municipal de Educação e Cultura por meio da Diretoria de Cultura e acontecerá no dia 15, a partir das 8 horas, saindo da esplanada da NOB, próxima antiga estação ferroviária. Olha só, gente, então as festividades, a programação em comemoração aos 107 anos de Três Lagoas começa na próxima segunda-feira agora, que é dia 13 de junho, né, que é o dia de Santo Antônio, padroeiro da cidade. Às 8 horas da manhã terá a tradicional missa de Santo Antônio, viu, gente? Vai ser na igrejinha de Santo Antônio. Na terça-feira, dia 14 de junho, às 19 horas, vai ter o Festival de Bandas e Fanfarras, que também será na esplanada da NOB. No dia 15, quarta-feira, vai acontecer o hasteamento das bandeiras nacional na Praça Ramstedt, isso às 7h30 da manhã. Às 8 horas do dia 15, vai ter o tradicional desfile cívico-militar na Esplanada da NOB e às 19 horas vai ter a apresentação de motos do Jacaré do Brejo, também será na Esplanada da NOB, isso no dia 15 de junho, às 19 horas. Na quinta-feira, dia 16 de junho, às 19 horas, vai haver novamente a apresentação de motos do Jacaré do Brejo, só que desta vez será lá no bairro Novo Oeste Orestinho, lá naquele espaço que tem entre os dois conjuntos habitacionais. No sábado, dia 18, das 14 às 22 horas, terá a exposição de carros antigos no Balneário Municipal. No domingo, dia 19, também das 8 às 18 horas, haverá também a exposição de carros antigos no Balneário Municipal. Então, é a programação aí em comemoração ao aniversário de Três Lagoas, né? Cidade que vai completar neste ano 107 anos de emancipação político-administrativa e a Prefeitura de Três Lagoas, então, preparou aí essas atividades, esses eventos em alusão a essa data, né? Para celebrar um pouquinho, para comemorar essa data tão importante para a cidade. 6h47 agora, 6h47. Eu quero agradecer a audiência de todos, as pessoas que estão interagindo com a gente, mandando um recadinho, né? Participando. Eu quero agradecer a Cris Oliveira Simões, né, Cris? Bom dia, obrigada pela sintonia, viu, Cris? Que Deus abençoe também sua terça-feira. Um ótimo dia para você, para toda a sua família, tá bom? A Gislaine Gatti também na audiência, a Sônia Queiroz, ela desejando um bom dia, uma ótima terça-feira, a Rosana Batista também na audiência, muito obrigada pela sintonia, a Cristina Rodrigues, a Viviane Santos, bom dia, Vivi, o Jurandir dos Santos também na audiência, o Roberto Oliveira Simões desejando uma ótima terça-feira, né? É complicado, viu, Roberto, o que acontece em Três Lagoas, viu? O José Barbosa também na audiência, a Elaine Aparecida desejando
desejando bom dia também. Muito obrigada pela audiência. A Maria Souza Farias, o Cícero Flamenguista também na audiência. Bom dia, Cícero. Aparecida Elias Santos na audiência, já mandou um recadinho pra gente. Também está interagindo aqui com a gente o João Vitor de Souza, bom dia. A Noemi Medeiros, bom dia, lindona. Já já tem sessão da Câmara, né? Um abraço para todos aí no gabinete da vereadora Sirlene, né, do Santos Pereira. A Daiane dos Santos também na audiência, muito obrigada pela sintonia. O Ribamar Leite, lá no Jardim Alvorada, também acompanhando o nosso jornal todas as manhãs, muito obrigada. A Lívia Caroline também, ela diz, olha, estou ligadinha aqui na Fazenda Santa Clara, no Alto Sucuriú. Uma ótima terça-feira para todos. Obrigada, viu, Lívia? Um abraço para todos aí na zona rural de Três Lagoas. O Tenente Cândido do Corpo de Bombeiros também na audiência, né, Tenente? Obrigada pela sintonia. Ele diz, bom dia, Ana Cristina. Olha, estive ausente esses dias porque hackearam a minha conta no Facebook, mas estamos on novamente. Eita, Cândido, tá complicado, hein? É crime para tudo quanto é lado, né? Pelas redes sociais, hackeiam, né, os perfis das pessoas, a conta das pessoas. É crime para tudo quanto é lado. Obrigada pela audiência, viu, Tenente Cândido? Um abraço para o senhor e para todos aí no 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros de Três Lagoas. O José André da Silva também na audiência. Muito obrigada a todos vocês que estão interagindo, mandando recadinho. O Marco Show, a Sônia Queiroz também na audiência. A Rosana Batista, muito obrigada. E fique à vontade, viu, gente, para interagir com a gente, para mandar seu recadinho, para comentar sobre os assuntos que estamos abordando. Lembrando que a gente tem também o nosso WhatsApp, que é o 99984-0163, 99984-0163, é o telefone do WhatsApp da Cultura e da TVC. 6h50, daqui a pouquinho a gente volta com mais informações, daqui a pouquinho a gente vai trazer mais informações do setor policial, vagas de emprego, vamos falar de obras também, temos muitas informações no RCN Notícias desta terça-feira. Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque Materiais de Construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. A CITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas. RCN Notícias. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Mato Grosso do Sul cresce. E as ações da Assembleia Legislativa estão por todos os cantos do Estado no dia a dia do cidadão. Onde tem crianças e jovens na escola, emprego digno, saúde e segurança para as famílias, meio ambiente protegido e assistência social para quem mais precisa, tem o trabalho do deputado estadual. Por meio de emendas e projetos apresentados, discutidos e aprovados, os parlamentares garantem apoio e recursos para todos os municípios do Estado, melhorando a qualidade de vida de quem mais importa, o cidadão sul-mato-grossense. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Empresário, agora o papo é com você. Faça parte do maior movimento empresarial da região e coloque o nosso comércio entre os mais fortes do Mato Grosso do Sul. Além dos mais de 90 anos de história, a nossa associação coleciona feitos, fazendo de Três Lagoas uma das cidades que menos fecharam durante a pandemia. Tudo isso aliado aos diversos serviços e benefícios que você, empresário, tem à disposição. E, claro, uma rede de networking com mais de 300 empreendedores pronta para fazer o seu negócio crescer ainda mais. Faça parte do nosso time. Faça parte da Associação Comercial Industrial de Três Lagoas. RCN Notícias.
Agora são 6 horas e 52 minutos, 6 e 52. Vamos de mais informações do setor policial. Vamos ao vivo agora com o Rodrigo Lucas, às 6h53. O Rodrigo Lucas chega com mais informações para a gente do setor policial. Rodrigo Lucas, tivemos aí apreensão de drogas aqui em Três Lagoas. É isso, Ana, de volta para trazer informação do setor policial aqui para o RCN Notícias. Pois é, Ana, ontem a polícia conseguiu apreender uma certa quantidade de entorpecentes com um rapaz que estava ali próximo à escola do SESI. O que, que aconteceu? A polícia estava realizando rondas ali pelo local quando avistou esse jovem, esse indivíduo ali em atitude suspeita. E você sabe, né, Ana, a polícia tem um faro, a polícia sabe onde tem coisa errada. Avistou o homem, olhou para ele, ele já ficou nervoso, já mudou de direção e aí os policiais falaram, vamos abordar. Quando abordaram, encontraram com ele uma certa quantidade de maconha. Ele foi encaminhado à primeira DP, ele estava com a bicicleta e também com o celular, não soube dizer a procedência desses utensílios e aí ele foi então preso ali por porte de droga. Né? O que chama atenção é que esses indivíduos muitas vezes são refratores, ou seja, eles vão presos e aí eles voltam de novo e praticam o mesmo tipo de crime, né? E esses indivíduos não tem solução mesmo, né? A polícia trabalha para conter a ação desses indivíduos aí e eles continuam praticando essas ações aqui em Três Lagoas. Bom, mas vamos falar também, Ana, sobre aquele furto que eu disse no bloco passado referente ao furto de fiação na igreja. Já faz um tempinho, viu, Ana, que a gente não ouve falar sobre furtos em igrejas, mas desta vez aconteceu e foi nesta segunda-feira. O indivíduo entrou na igreja, ele viu que não tinha nada de importante ali para furtar, o que ele falou? Ah, vou levar a fiação elétrica da igreja. E aí ele acabou furtando a fiação elétrica. No outro dia, um rapaz que trabalha ali na manutenção da igreja, faz a limpeza, chegou pela manhã para trabalhar e aí ele notou que a fiação havia sido furtada. Ele acionou a polícia, de pronto foi no local e constatou o furto. Agora, a polícia tenta identificar o autor desse furto, já que no local não possui câmeras de segurança, o que dificulta um pouquinho mais a ação dos policiais. Mas logo, logo nós vamos trazer informação de que esse indivíduo ele foi preso. E claro que a polícia está atuando bastante, viu, Ana, para conter a ação desses indivíduos que furtam fios. Inclusive, no mês passado, nos meses anteriores, né, nós trouxemos aí a informação de várias ações em conjunto da Polícia Civil, da Polícia Militar, aqui na cidade de Três Lagoas, para conter também as pessoas que compram esse tipo de fiação. Né? Tem muitos estabelecimentos que às vezes compram sabendo, ou até mesmo sem saber a procedência desses utensílios, né? A polícia também trabalha para chegar a fundo nessas situações. Lembrando que o receptador, ele também pode responder pelo crime de furto, viu? Você que está comprando aí esses objetos ilícitos e não sabe a procedência, toma cuidado que você pode também ser um receptador e aí com certeza você vai arrumar para a cabeça, vai acabar tendo que lidar com essa situação aí um tanto quanto constrangedora para o seu comércio e principalmente para você. Ana, eu volto contigo ao estúdio. Tá certo, Rodrigo. Muito obrigada pela tua participação. Lamentável, né, gente? É furto para tudo quanto é lado. Até a igreja, gente, estão furtando, hein? Ô, pecado, hein, gente? 6h56 agora, 6 horas e 56 minutos. Mas ainda falando sobre a segurança pública, gente, a gente sabe também da importância da ressocialização, né? Da oportunidade para essas pessoas que cometeram crimes, para ver se saem desse mundo, né? Para ver se tem perspectiva de vida, de dias melhores. E é pensando nisso, gente, que a colônia industrial para Celso de Lima Vieira, aqui de Três Lagoas, inclusive é a única aqui de Mato Grosso do Sul, que oferece aulas noturnas para os internos. Além de trabalhar aí durante os dias, os detentos têm a oportunidade de estudar no período da noite. É um trabalho de ressocialização que garante uma oportunidade para que esses internos possam mudar de vida. A gente vai acompanhar um pouco sobre essa reportagem, sobre esse trabalho que é oferecido para esses internos na colônia penal aqui de Três Lagoas, na reportagem do Flávio Veras.
Os presídios brasileiros são reconhecidos como escolas do crime, em sua maioria. Em tese, eles deveriam ressocializar seus internos, mas não é bem isso que acontece. Rebeliões e mortes são fatos que marcaram as unidades prisionais brasileiras nos últimos anos. Porém, um projeto em Mato Grosso do Sul tenta mudar essa realidade. Os internos do semiaberto podem trabalhar e estudar, porém, eles têm de optar, pois os estudos noturnos não acontecem em todas as unidades do estado. Em Três Lagoas é diferente. Existem aulas noturnas na colônia prisional. Uma oportunidade de mudar de vida, pelo menos é o que afirma um dos internos, que não preferiu se identificar. A importância desse projeto é que a gente possa estar concluindo nossos estudos, não só eu, mas como meus colegas também. E na infância a gente teve oportunidade, mas nós não deu valor, né? E hoje nós vemos o valor que tem a educação, para querendo ou não, para nós estar ensinando nossos filhos, até num dever de casa. E querendo ou não, isso é primordial e está sendo valorizado por todos nós. Pretendo terminar o ensino, né? E até mesmo depois estar fazendo uns cursos, estar se aperfeiçoando, arrumando alguma profissão, que eu mesmo não tenho uma profissão. Mas procuro em si, procurar alguns cursos para mim estar se aperfeiçoando, para mim estar se inteirando de volta à sociedade. Por mais que tenha preconceito, né? Que hoje em dia tem bastante isso, preconceito é o que mais tem. Mas a gente que quer mudar mesmo, a gente sempre procura ali uma brechinha para estar entrando. De acordo com o diretor da unidade prisional, José Antônio Garcia Salles, a cada 3 dias trabalhados, o detento consegue 1 dia de pena a menos. Em um ano, caso trabalhe de segunda a sexta-feira, ele poderá ter até 3 meses de remissão da pena. Com as aulas, esse número pode ser acrescentado em até 3 dias a menos de pena. Então, isso é importante para a ressocialização deles, né, que aqui no Mato Grosso do Sul é a única unidade, né, que tem a educação durante a noite, né, de semiaberto, né, e com isso eles podem remir a pena tanto no estudo como no trabalho também. E é importante, principalmente, para voltar quando eles retornar para a sociedade, né. Além disso, o diretor afirmou que com as aulas, a postura dos internos mudou, pois não houve mais motim e brigas entre eles. Porque o semiaberto é um regime mais brando, né? Então, com certeza vai melhorar, né? Cada um vai ter uma função, tanto no trabalho e quanto na educação, né? Que a educação é importante para todos, né? Para todos nós. Todo esse esforço educacional foi recompensado. No início do projeto eram 15 internos que participavam das aulas, hoje são 55. E o número de salas foi ampliado, de 1 para 3. Para o professor Leandro Dias Gomes, dar aulas aos reeducandos foi um estímulo para que ele conheça o sistema prisional brasileiro. Ou seja, não só o interno que aprende, mas ele também. E quando eu tive essa oportunidade de trabalhar nesse ambiente, eu achei muito interessante por essa bagagem que o pedagogo, o educador precisa ter para desmistificar alguns mitos, né? E eu estou muito feliz aqui, é uma galera que são alunos muito aplicados, muito interessados, e não me arrependo de estar fazendo parte desse ambiente aqui. O chefe do setor de educação da unidade, Wilson Medina, afirmou que o projeto já ajudou a mudar a vida de muitos ex-detentos, que hoje estão inseridos no mercado de trabalho e constituíram famílias. Através de conversa com eles, a gente entende, né, que o interesse deles é bastante. Você pode observar, né, as salas de aula, a gente tem 3 salas de aula, porque que funciona como fosse o EJA, hoje chamado de AJA, né? Eles são... Funciona 3 módulos e dentro desses 3 módulos tem as séries iniciais até o módulo final, que é o ensino médio. Eles aprendem tudo. E a gente tem excelentes notícias de quem sai daqui, dá continuidade lá fora, né? Às vezes o cara não consegue concluir aqui, mas como eu disse para você, é um ensino regular, ele pode sair lá fora e dar continuidade nos estudos. E a gente tem conhecimento de internos que iniciou aqui e terminou lá fora. Gente, esse trabalho de ressocialização também é importante, né, para ver se essas pessoas que cometeram crimes se melhorem, né,
E aí a colônia penal aqui de Três Lagoas está proporcionando esta oportunidade aí para esses internos. 7-2, no início do jornal a gente falou a respeito de um idoso, né, que foi esfaqueado ao sair para comprar pão. E eu falei, né, que é revoltante essa situação, a gente vê isso. Eu quero agradecer aqui a audiência do Luiz, do Ricardo Luiz, do bairro Quinta da Lagoa. Ele diz, bom dia, Ana, bom dia, Três Lagoas. Ana, sua indignação com a violência com o idoso expressa todo o sentimento da população que está cada vez mais vulnerável aos usuários de substâncias químicas, né? Precisamos sim ter um olhar mais criterioso e uma ronda com viaturas circulando nos bairros. Obrigada, viu, Ricardo, pela sua participação. Com certeza, a gente fica revoltada mesmo, né, de ver essa situação aí. O idoso sai para comprar pão e aí é esfaqueado porque não deu dinheiro para o usuário comprar droga. Complicado, né? O Almir Lopes também na audiência, muito obrigada pela sintonia. Eu quero agradecer também a audiência do Edson Luiz, que mandou recadinho através do WhatsApp da Cultura e da TVC. O Aparecido Jesus também na audiência, né? Ele diz, bom dia, Ana, já falei que tem que cancelar o CPF, né? Não fica preso mais. Obrigada, viu, Aparecido, pela sua participação. A Elizabeth também na audiência, bom dia, muito obrigada. Mandou recadinho através do WhatsApp da Cultura e da TVC. A Suzy também está na audiência, a Leia Santana também já mandou recadinho aqui, desejando uma terça-feira abençoada, o João também na audiência, muito obrigada pela sintonia, a Dalgisa e o Pedro também estão na sintonia do RCN Notícias, muito obrigada pela sintonia de vocês, já mandou recadinho pra gente lá do Jardim das Acácias, o Ribamar também, né, já mandou recadinho pra gente pelo WhatsApp da Cultura e da TVC, Margarete Lopes também na audiência, na sintonia, muito obrigada a todos vocês, o Fernando do centro da cidade também mandando recadinho pra gente, muito obrigada a todos vocês pela participação. 7:04 agora, 7:04, a gente vai falando de obras, viu, gente? Porque uma importante obra, né, está mudando aí o visual da região central de Três Lagoas, que é a construção da intersecção entre quatro importantes avenidas do município, que promete, inclusive, facilitar a mobilidade de quem passa por esta região. A obra, ela foi dividida em etapas e está avançando. E desde o início dos trabalhos na região, aqui essa região já recebeu obras de drenagem, também pavimento asfáltica em alguns trechos, e na tarde de ontem, inclusive, o prefeito Ângelo Guerreiro esteve acompanhando ali a aplicação de massa asfáltica nesta região do estacionamento. O projeto prevê a intersecção entre as avenidas Rosário Congro, Filinto Miller, Clodoaldo Garcia e a futura Avenida Custódio Andriz, que passará pelo antigo traçado da linha férrea, facilitando o acesso dos motoristas às principais vias de acesso de Três Lagoas, proporcionando mais segurança aos pedestres e ciclistas que passam pela região, além, é claro, de modernizar o visual do centro da cidade. Vale ressaltar que é uma obra, essa é a primeira etapa desse projeto, viu, gente, que está sendo realizado pela empresa CGR, que foi a contratada pelo município, a vencedora da licitação. E em caso de uma segunda etapa, que é a pavimentação asfáltica e drenagem, está prevista também a pavimentação da Avenida Custódio Andriz, né? Então, a prefeitura, inclusive, acelerando, né, correndo contra o tempo para concluir todas essas obras de pavimentação ali na esplanada da NOB, na área central da cidade, próximo ali ao túnel, né, próximo à antiga estação ferroviária de Três Lagoas. Quem passa por ali vê que já mudou bastante, né? Foi feita essa intersecção, essa rotatória alongada com desvio ali, vai facilitar bastante o trânsito nesta região da cidade, sem contar que será um espaço também que a prefeitura vai utilizar para eventos, como, por exemplo, agora para o desfile cívico em comemoração ao aniversário da cidade. Pela primeira vez, o tradicional desfile será realizado ali na esplanada da NOB. Por quê? Segundo o prefeito Ângelo Guerreiro, a ideia é evitar que as ruas da cidade fiquem interditadas nesse período aí de eventos, como o do desfile. Porque antes, o desfile acontecia na Avenida Antônio Trajano ou na Circular da Lagoa Maior.
e era necessário interditar por alguns dias essas avenidas, né, que são vias de importante acesso, causava todo um transtorno para a população, porque para montar estrutura, arquibancada, vai pelo menos aí uma semana, né, antes do desfile. Então, isso gerava bastante transtorno no trânsito. Por isso, já nessa região que não tem tanta movimentação, a prefeitura vai realizar o desfile, por isso está pavimentando, fazendo o calçamento desta região da cidade, que futuramente vai ganhar, inclusive, uma cidade natal, vai ter um espaço ali para apresentações culturais, para exposição, para que os artesãos possam vender os seus produtos nessa região. Então, é um projeto que foi dividido em etapas, agora acontece a execução da primeira etapa. 7:08, 7:08, vamos falar agora das oportunidades de emprego? Atenção, você que está desempregado, você que está à procura de uma nova oportunidade de emprego, o Rodrigo Lucas chega agora com as vagas disponíveis para essa terça-feira na Casa do Trabalhador. Muitas oportunidades para hoje, Rodrigo. Pois é, Ana, bom dia a você novamente, bom dia a todos que estão acompanhando o RCN Notícias. Muitas oportunidades para hoje, são 150 vagas para você que está procurando emprego nesta terça-feira, nesse começo de semana aqui em Três Lagoas. Entre as vagas, nós temos ajudante de carvoaria, são 10 oportunidades, analista de folha de pagamento, uma oportunidade, armador de ferragens na construção civil, são 2, auxiliar de almoxarifado, são 2, auxiliar de cozinha, 3, auxiliar de estoque também, 1, controlador de acesso, são 4 oportunidades, mecânico diesel, são 10, também temos motorista carreteiro com 68 oportunidades, tem oficial de serviço na manutenção e pedreiro de serviço vendedor, então são várias oportunidades que a Casa do Trabalhador oferece nesta manhã de terça-feira. Lembrando que você pode baixar o aplicativo, como a gente sempre fala aqui, né, Ana? Pessoal aí que quer ser atendido, baixa o aplicativo, lá você pode fazer aí, então, já o seu agendamento. Você vai chegar na Casa do Trabalhador já com o seu horário agendado, tudo certinho para não ter problema, né? E também você pode entrar no site mscontratamais.ms.gov.br/trabalhar. Vou repetir, mscontratamais.ms.gov.br/trabalhar. Lá, o empregador pode cadastrar a sua vaga, oferecer o emprego, e também o trabalhador já pode cadastrar o seu currículo, né? E aí, cadastrando lá o seu currículo, você já é apto a ser, talvez, selecionado para a vaga pretendida, tá bom? Mas vale a pena a gente frisar que é importante que você se qualifique, é importante que você continue sempre a se profissionalizar, porque você, com a profissionalização, você dá um passo a mais na sua carreira, você sai na frente no mercado de trabalho, isso é importante, tá bom? Ana, é só isso, vou ficando por aqui, um abraço para você, a gente volta amanhã trazendo mais informações ao vivo das ruas da cidade de Três Lagoas e, claro, né, mais informações sobre o setor policial eu trago logo mais o nosso Pulseira de Prata às 12:30. Ana, volto contigo no estúdio. Obrigada, Rodrigo, pela tua participação. Lembrando, viu, gente, que quem não conseguir também, né, acessar aí o aplicativo que o Rodrigo falou, vocês podem procurar a Casa do Trabalhador, lá o pessoal ajuda vocês, né, a mexer nesse aplicativo, ou até mesmo, né, para fazer lá o cadastro, enfim, para concorrer a essas vagas disponíveis. 150 vagas, hein? São bastante oportunidades que a Casa do Trabalhador tem oferecido. A gente já falou aqui na semana passada que muitas dessas vagas são difíceis para serem preenchidas justamente devido a alguns critérios que são exigidos pelas empresas. Infelizmente, alguns profissionais não preenchem esses critérios, né? Uma questão da experiência ou a qualificação em determinada área, isso acaba dificultando. Tanto que a Casa do Trabalhador já está projetando aí fazer um trabalho junto com alguns órgãos da cidade para qualificar os profissionais de Três Lagoas. 7:11, a gente vai falando sobre saúde agora, gente, porque um novo boletim epidemiológico foi divulgado pela Secretaria de Saúde. Olha só, gente, 107 novos casos positivos de Covid foram registrados aqui em Três Lagoas, com 2 pessoas internadas, tá? O boletim de ontem, desse final de semana, mostra aí que 107 moradores de Três Lagoas contraíram a Covid-19 e 2 estão internados no hospital. E devido a tudo isso, a Secretaria de Saúde tem reforçado
para a importância da vacinação. Tanto, gente, quem, e em alusão, né, ao Dia Nacional da Imunização, que é lembrado no dia 9 de junho, a Secretaria Municipal de Saúde de Três Lagoas realiza até o dia 10 de junho agora a Semana Municipal de Imunização. Por isso, a Secretaria, por meio da Coordenação de Imunização, está convocando, convidando a população de Três Lagoas, em especial as crianças e os adolescentes, para buscarem as unidades de saúde e participarem das campanhas nacionais de vacinação, que engloba a Covid-19, a influenza, o sarampo e outras vacinas de rotina. Assim, gente, como em outros municípios do Brasil, nos últimos 2 anos, a cobertura vacinal em Três Lagoas está muito baixa, um problema de saúde pública que precisa ser superado. Atualmente, o Programa Nacional de Imunização, PNI, conta com 20 vacinas de rotina que são administradas desde o nascimento e se estende ao longo de toda a vida, auxiliando na diminuição e também na erradicação de doenças e infecções. Então, atenção, gente, a população deve procurar de segunda a sexta-feira, das 8 às 16h30, as unidades de saúde e das 8 às 18 horas a USF Saúde na Hora do Santo André, no Jardim Atenas, Santa Rita, Vila Aro, no Paranapungá, Jardim Maristela, Vila Piloto, Interlagos, Parque São Carlos e Vila Nova, que as vacinas estão disponíveis. Então, nós estamos aí na semana, né, de imunização, e a Secretaria de Saúde reforça a importância da vacinação. Muita gente não completando seu esquema vacinal contra a Covid, ou até mesmo deixando de tomar as vacinas de rotina, né, como o sarampo. Nós falamos aqui ontem, a cobertura vacinal está muito baixa, principalmente para as crianças e os adolescentes. Atenção, pais, né? Vamos manter em dia a carteira de vacinação do teu filho. 7 horas e 14 minutos. Daqui a pouquinho a gente volta para falar sobre obras, viu, gente? Sobre investimentos. Vamos falar sobre o restaurante popular aqui em Três Lagoas. É daqui a pouquinho. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque Materiais de Construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. ACITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas. RCN Notícias. 100 mil reais em prêmios, 13 grandes sorteios, prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. E o prêmio final, o Renault Kwid 0 km, já tem uma dona. Parabéns, Maria Aparecida Cabanha. Esse carro incrível é seu. Muito feliz, agradecer a Deus também pela essa sorte, por essa a fé que eu tinha também de ganhar, que eu falei que eu ia ganhar, e graças a Deus eu ganhei. Obrigado aos patrocinadores, a você que comprou nas lojas participantes. A promoção Explosão de Prêmios só foi um sucesso graças a você. Explosão de Prêmios! Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Empresário, agora o papo é com você. Faça parte do maior movimento empresarial da região e coloque o nosso comércio entre os mais fortes do Mato Grosso do Sul. Além dos mais de 90 anos de história, a nossa associação coleciona feitos, fazendo de Três Lagoas uma das cidades que menos fecharam durante a pandemia. Tudo isso aliado aos diversos serviços e benefícios que você, empresário, tem à disposição. E, claro, uma rede de networking com mais de 300 empreendedores pronta para fazer o seu negócio crescer ainda mais. Faça parte do nosso time. Faça parte da Associação Comercial Industrial de Três Lagoas. Mato Grosso do Sul cresce. E as ações da Assembleia Legislativa estão por todos os cantos do estado, no dia a dia do cidadão. Onde tem crianças e jovens na escola, emprego digno, saúde e segurança para as famílias, meio ambiente protegido e assistência social para quem mais precisa, tem o trabalho do deputado estadual. Por meio de emendas e projetos apresentados, discutidos e aprovados, os parlamentares garantem apoio e recursos para todos os municípios do estado, melhorando a qualidade de vida de quem mais importa
do cidadão sul-mato-grossense. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Agora 7h19 e para estoque materiais de construção, construir é mais do que vender os produtos para sua construção ou para sua reforma. Construir é participar, é estar aí a seu lado, nos seus sonhos, nos seus projetos, em todos os seus momentos. E na Estoque você encontra todos os materiais que você precisa para realizar aí a sua obra, o seu sonho, sempre com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção fica na Capitão Olinto Mancini, 3565. O telefone é o 3522-0454. Construa com Estoque Materiais de Construção. Agora são 7h19, 7h19. Agora em pouco, gente, nós falamos aqui a respeito das vagas disponíveis na Casa do Trabalhador de Três Lagoas, né? E a gente falou que está sobrando vaga, né? 150 vagas, algumas vagas difíceis para serem preenchidas aí. O Edivaldo e a Lilian Gabriela diz o seguinte: bom dia, né? O que adianta ter que se qualificar se eles não contratam, se não tiver experiência? Pois é, outra situação também, né? Porque eles alegam que muitas dessas vagas não são preenchidas com facilidades por falta de qualificação profissional. Por outro lado, muitos trabalhadores reclamam, né, que essas empresas só contratam se tiver experiência em carteira. E aí, como que faz, né? Difícil essa situação. 7h19 agora, 7h19, a gente vai falando agora sobre o restaurante popular da UFMS, gente, porque foi inaugurado ontem, terça-feira, as obras de ampliação e reforma do restaurante popular da UFMS aqui de Três Lagoas. As obras de reforma e ampliação do restaurante popular da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, Campus 2 de Três Lagoas, custaram cerca de R$1,5 milhão. A inauguração da obra ocorreu na tarde desta segunda-feira, na presença do reitor da UFMS, Marcelo Turini. Esse restaurante, que é um espaço universitário, né? É uma grande conquista para os nossos estudantes, professores, técnicos, porque a universidade tem um público grande Três Lagoas, uma comunidade universitária, e às vezes o deslocamento lá para o centro, para a região, os alunos com estágio, laboratório, perdiam muito tempo. Então o objetivo sempre é tentar criar um clima, né, de acolhimento universitário, e sempre as universidades buscam ter um RU, que é um espaço onde almoça, onde janta. A gente está muito feliz hoje com essa entrega, essa expansão. Já tínhamos um RU, mas ele era mais limitado, e agora esse espaço ficou maravilhoso, que é aberto não só para a nossa comunidade, é aberto para todo mundo de Campo de Três Lagoas, que pode vir almoçar aqui. É um espaço de acolhimento, uma qualidade de alimentação. Então essa expansão teve um investimento de R$1,5 milhão, e com certeza vai aí atender os nossos estudantes. O restaurante popular do campus da UFMS de Três Lagoas tem capacidade para 1.000 refeições por dia. E os alunos que se enquadram na situação de vulnerabilidade social pagam apenas R$3 por refeição. Já aqueles alunos que não estão nesta situação pagam R$13 na refeição. Esse restaurante, na questão de enquadro, subvenção, a gente paga para os nossos estudantes. Então, R$3 é o valor quando o nosso estudante está matriculado, fazendo um curso superior na universidade, e ele tem que ter o CAD único. Então, o estudante que está apto com CAD único, ele paga R$3. Todos os outros,
eles pagam um custo que é igual para professor. Então a comunidade pode vir almoçar aqui ou jantar pagando o custo da refeição, que é o valor cheio. Ainda durante a visita do reitor no campus de Três Lagoas, foi realizada também cerimônia de entrega do selo de qualidade da OAB, recomendada ao curso de Direito. A OAB, ela faz uma avaliação a cada 2 anos dos melhores cursos de Direito do Brasil. Então, são vários cursos de Direito, quase 2.500 cursos de Direito, universidades públicas e privadas. Recentemente, o curso de Medicina também recebeu nota máxima do Ministério da Educação. O curso de Medicina passou por uma comissão de avaliação e a nota máxima é 5, né? E nós cumprimos a nota máxima 5, isso para nós é um orgulho muito grande. Estou acabando de voltar do Hospital Regional também, a parceria grande que nós vamos, quando inaugurar, já começar em operação, a FMS vai estar junto com o Hospital Regional para poder, com os alunos de enfermagem, alunos de medicina, tanto o Hospital Regional quanto o Hospital Nossa Senhora Auxiliadora, que a gente tem essa parceria muito grande. Então, é o FMS aí juntando com os nossos estudantes, acadêmicos, professores, ajudando o atendimento da comunidade aqui da região de Três Lagoas. Tá aí, gente, né? Muitas pessoas, inclusive, estavam questionando, né, a respeito aí do restaurante universitário, desse restaurante popular no campus da UFMS, sobre o valor que é cobrado, mas conforme o reitor explicou, né, R$3 é apenas para as pessoas em situação de vulnerabilidade social, né? Aquelas pessoas que se enquadram aí nesta situação. Para os demais acadêmicos que podem pagar, que não se enquadram nesta situação, o valor é R$13 e é aberto para toda a comunidade, não só para os acadêmicos, viu, gente? Qualquer pessoa da comunidade que queira ir lá no restaurante popular se alimentar, né, ter essa refeição, são 2 vezes durante o dia, vai pagar R$13 para aqueles que não se enquadram nesta situação de vulnerabilidade social, tá? Então, as demais pessoas da sociedade vão pagar R$13 e o restaurante popular, então, ele passou por uma ampliação, por uma reforma e funciona no Campus 2 da UFMS. Agora são 7h24, 7h24, a gente vai falando agora sobre o IFMS, que é o Instituto Federal de Mato Grosso do Sul aqui de Três Lagoas, viu, gente? Porque a gente está falando bastante sobre essa questão da qualificação profissional. Agora, há pouco, nós falamos aí que sobram vagas na Casa do Trabalhador. Muitas destas vagas não são preenchidas por falta de qualificação profissional. E o Instituto Federal aqui de Mato Grosso do Sul, gente, está com cursos abertos, disponíveis aí de graça para a população que queira se qualificar, viu, gente? A Tati Simon, ela esteve no Instituto Federal e traz agora para a gente as informações a respeito desta qualificação. O Instituto Federal de Mato Grosso do Sul está ofertando 1.470 vagas para cursos de formação inicial e continuada. Os cursos são à distância e 80 vagas são destinadas para o campus de Três Lagoas. São 40 vagas para o curso de vendedor e outras 40 para operador de computador. Estão disponíveis os cursos de espanhol básico 1 e 2, inglês básico 1 e 2, operador de computador e vendedor. Os cursos são ofertados em 15 municípios do estado, entre eles Três Lagoas, como explica o diretor-geral do IFMS, Valterizio Carneiro Júnior. Estão abertas 40 vagas nos cursos de operador de computador e 40 vagas no curso de vendedor, totalmente à distância, aqui do IFMS Campos de Três Lagoas. As inscrições vão até o dia 19 deste mês de junho e basta o ensino fundamental e a inscrição para ser aceito no curso. As inscrições já podem ser realizadas. Elas são feitas diretamente no site da instituição até o dia 19 deste mês. No entanto, os candidatos interessados nas vagas, mas que não possuem acesso à internet, poderão fazer a inscrição diretamente no campus do IFMS. As inscrições podem ser feitas por meio da central de seleção no site do IFMS. ifms.edu.br. Os cursos de operador de computador e vendedor são totalmente gratuitos e também totalmente à distância, por meio da plataforma Moodle do IFMS. Os inscritos serão selecionados e classificados por sorteio eletrônico que será realizado no dia 24 deste mês. E as matrículas, em julho. Os cursos são de qualificação profissional à distância e possuem duração média de 4 meses. A previsão é que as aulas comecem ainda no mês de agosto.
7h27, tá aí, gente. Oportunidade, então, até o dia 19, as inscrições, olha só, 80 vagas disponíveis. É importante que vocês procurem essa qualificação, né? O que nós falamos aqui, a gente tem repetido bastante sobre isso, da importância da qualificação, de você se aperfeiçoar, de você buscar conhecimento, informações. E aí, quem sabe, com certeza, você vai conseguir com mais facilidade aí uma oportunidade no mercado de trabalho. 7h27, daqui a pouquinho a gente volta para a gente falar sobre a semana de relacionamento abusivo. A gente vai comentar sobre esse assunto daqui a pouquinho, porque tem ações programadas para esta semana aqui em Três Lagoas. Já já, todos os detalhes. Apoio Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Estoque Materiais de Construção. Do básico ao acabamento, a melhor compra para você. A CITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas. RCN Notícias. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Stock, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Stock Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Empresário, agora o papo é com você. Faça parte do maior movimento empresarial da região e coloque o nosso comércio entre os mais fortes do Mato Grosso do Sul. Além dos mais de 90 anos de história, a nossa associação coleciona feitos, fazendo de Três Lagoas uma das cidades que menos fecharam durante a pandemia. Tudo isso aliado aos diversos serviços e benefícios que você, empresário, tem à disposição. E, claro, uma rede de networking com mais de 300 empreendedores pronta para fazer o seu negócio crescer ainda mais. Faça parte do nosso time. Faça parte da Associação Comercial Industrial de Três Lagoas. Mato Grosso do Sul cresce. E as ações da Assembleia Legislativa estão por todos os cantos do estado no dia a dia do cidadão. Onde tem crianças e jovens na escola, emprego digno, saúde e segurança para as famílias, meio ambiente protegido. E assistência social para quem mais precisa, tem o trabalho do deputado estadual. Por meio de emendas e projetos apresentados, discutidos e aprovados, os parlamentares garantem apoio e recursos para todos os municípios do estado, melhorando a qualidade de vida de quem mais importa, o cidadão sul-mato-grossense. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Agora são 7 horas e 31 minutos, 7h31, de volta com o RCN Notícias. E agora nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios a Itaucleia Nascimento, que é psicóloga do CRAM, e a Solange Mercante, que é coordenadora da Coordenadoria da Mulher. A gente vai bater um papo com elas agora para a gente falar da Semana de Conscientização contra o Relacionamento Abusivo. Eu quero agradecer a presença de vocês. Bom dia e sejam bem-vindas. Bom dia. Bom, vamos falar um pouquinho sobre essa semana, né? O porquê dessa semana? Então, essa semana, o objetivo dela é promover uma reflexão, né? Uma reflexão e fomentar os debates sobre o abuso. Uhum. E ela é uma semana de conscientização e combate ao relacionamento abusivo. Eu pergunto já, o que é o relacionamento abusivo antes da gente entrar nessas ações para que as pessoas possam entender? Bem, o relacionamento abusivo, ele é... Vamos partir do princípio do que é o abuso, né? O abuso são questões que são excesso ou mesmo tudo aquilo que perpassa a normalidade.
Então, todo relacionamento que entra nessa seara de poder, de se impor contra o outro, então se torna um relacionamento abusivo. E o relacionamento abusivo, além dos relacionamentos conjugais, de namoro, afetivos, nós também temos os relacionamentos abusivos nas outras relações, de familiares, amizade, colegas de trabalho. Porém, essa lei da 5.579, que foi executada no ano de 2020, ela trabalha mais com essa questão dos relacionamentos afetivos mesmo. Por isso que ela antecede o dia 12 de junho. Ah, sim. Mas a verdade, então, o relacionamento abusivo, ele não é só em questão afetiva, de relacionamento entre casais. Ele envolve outras situações também, né? Envolve, sim. Inclusive, nós aprendemos a ser abusivos. Nós não nascemos abusivos, né? É no nosso seio familiar, que são as nossas primeiras relações. E como essas relações, elas se dão nesse seio, nós perpetuamos ela na nossa vida adulta. E, consequentemente, aonde mais percebemos é nos relacionamentos conjugais, namoros e afetivos. Uhum. Bom, e aí, para essa semana, então, vocês programaram aí várias ações. Quais são essas ações? O que vai estar acontecendo durante essa semana? Então, rodas de conversas, né? Nos CRAS, com serviços de convivência, como a Itaclé já falou, e reflexão e palestras também, né? Com as empresas, que vão ser feitos também. Toda essa fomentação, né? Nós precisamos falar sobre o assunto, uhum. que é um tabu, mas a gente precisa falar. Poucas pessoas falam sobre isso, é algo que as pessoas não têm o hábito. Por qual motivo? Porque não é tão divulgado ou porque as pessoas têm receio, preconceito, enfim? Olha, hoje nós sabemos que com a explosão das mídias sociais, as pessoas elas já têm contato com esse tema, relacionamento abusivo. Só que precisamos fazer um recorte que tem a violência doméstica, né, que é voltado para as relações onde o homem é o violento na relação. Só que o abuso, o relacionamento abusivo, ele acontece nos dois lados. Precisamos entender isso, que o relacionamento abusivo acontece tanto contra homens contra mulheres, quanto mulheres contra homens. Porém, é exorbitante a quantidade de mulheres que vivem relacionamentos assim. É mais evidente nos relacionamentos contra as mulheres. Uhum. Porém, homens também sofrem com relacionamentos abusivos. Pois é, na verdade, isso faz parte até da violência contra a mulher, esse relacionamento abusivo, né? Não é só aquela violência física, né, que é a agressão. É um relacionamento abusivo, é considerado também violência, né? Exatamente. Sim. Olha, uma questão bem interessante no relacionamento abusivo é que ele pode acontecer sem nenhum tipo de agressão física. Por exemplo, quando a mulher ou o homem está dentro de um relacionamento onde essa pessoa sempre te critica. Tudo que você faz é motivo de crítica, nunca motivo de exaltação da pessoa. A conversa, a comunicação, ela é uma comunicação violenta, uma comunicação agressiva, onde as palavras elas machucam o outro, onde as palavras elas vêm para diminuir o outro. Eu fiz até uma listinha uhum. aqui para não esquecer. Por exemplo, ciúmes excessivos. No ciúmes excessivo, a tendência daquele que sente o ciúme é sempre controlar a pessoa. Saber aonde vai, com quem vai, aonde está. Às vezes, tem pessoas que precisam ficar 24 horas com o telefone para que o outro saiba aonde a pessoa está e o que está fazendo. Às vezes, chamada de vídeo, às vezes, ligações mesmo. Outra questão é a falta de honestidade. Pessoas que são abusivas, elas tendem a mentir sobre si, né? E, consequentemente, a pessoa que vive, que é oprimida naquele relacionamento, ela também é levada a mentir. Por quê? Porque ela tem medo de se colocar e de falar a verdade do que está acontecendo e o outro
vir e cercear essa pessoa, né? Essa companheira ou esse companheiro. Outra coisa também é que a pessoa que vive dentro de um relacionamento abusivo, geralmente nós conseguimos perceber que ela deixou de cuidar dela. Por exemplo, algo que ela gostava muito de fazer, um hobby, ela já deixa de fazer. Ela já não sente mais vontade. Por quê? Porque isso já impregnou na sua autoestima. E quando uma pessoa está com baixa autoestima, ela tende a deixar tudo aquilo que tinha prazer antes e hoje já não dá mais prazer. Outra coisa bem interessante também que eu preciso frisar é que em muitos relacionamentos abusivos, o abusador, ele faz o tratamento do silêncio. Porque quando ele faz o tratamento do silêncio, a pessoa ela se sente culpada. E por se sentir culpada, ela tende a se humilhar para o outro, perguntar o que está acontecendo. E quanto mais a pessoa se humilha, mais o outro ele se fortalece e continua a fazer todas as ações que vem fazendo. E as pessoas sabem que estão vivendo num relacionamento abusivo? É possível detectar isso? Como as pessoas devem fazer? Então, existem alguns sinais, né? E a gente colocou aqui no nosso folder, e ele está bem explícito, esses sinais de relacionamento abusivo, né? Por exemplo, a pessoa faz pouco uso de suas conquistas, no caso, né? A pessoa que está junto com o outro desfaz, né? Não valoriza. É isso que a Itacleia acabou de dizer e a gente colocou aqui no folder para ficar bem explícito, uhum, para as pessoas, para elas poderem entender que esses sinais, eles são presentes, mas às vezes o amor é tanto e o sentimento é tanto, né? Que envolve muito sentimento, né, entre as pessoas, essa interligação, que a pessoa não vê, ridiculariza o outro, né? Às vezes fala uma palavra que ofende, mas a pessoa acha que aquilo não é abuso. Uhum. E acaba sendo abuso, né? Então, existem alguns sinais bem pontuais que as pessoas precisam observar dentro de um relacionamento. Eu vou falar um aqui que é bem característico e é um dos primeiros que começa. Sabe quando você é aquela pessoa que tem amigos, você é muito presente com a sua família e, de repente, por conta daquele relacionamento, você começa a se afastar dos seus amigos e da sua família? Esse é um dos primeiros sinais que uma pessoa, quando ela está dentro de um relacionamento abusivo, que o outro é abusivo, ela tende a diminuir a frequência com a qual ela se relaciona com essas pessoas, amigos e família. E outra também é aquela pisar em ovos. Sabe aquela sensação de que você precisa escolher a palavra certa para conversar, você precisa fazer a ação certa para que o outro não brigue com você, para que o outro não lhe xingue? Esse é um dos primeiros sintomas, eu vou dizer assim, os primeiros sintomas de que essa relação, ela é abusiva. E esse relacionamento abusivo, ele pode acarretar, inclusive, numa violência doméstica futura, casos de feminicídio, como a gente já viu, sim, né? Tem relatos, assim, de muitos desses casos de feminicídio que foram registrados, dessa violência, ter passado por esse relacionamento abusivo, né? Sim. O que culmina com esse fato de feminicídio, porque a mulher, por muitas vezes, ela não acredita que o companheiro ele é capaz de fazer. E, consequentemente, quando ela sai do relacionamento, ela consegue sair desse relacionamento, ela é ameaçada. E ela não dá crédito para que isso pode acontecer. Porque, mas ele fala, mas ele, não, ele é um homem bom. O que eu escuto muito é, ele faz comigo, mas ele é um bom pai, ele é um homem bom, e ele não vai fazer isso. É só comigo que ele faz, por exemplo, ele me agride. E aí ela acredita que ele não vai fazer. Tanto que na capacitação que nós tivemos em Campo Grande, semana passada, a delegada, ela mostrou que a maioria das mulheres que sofrem que são mortas pelos seus companheiros, geralmente são pelos seus ex-companheiros, e elas não fazem boletim de ocorrência, tampouco pedem medida protetiva. Das 7 mulheres que ela apresentou, que foram, sofreram, né, a violência e, por fim, culminou no feminicídio,
Apenas uma tinha feito boletim de ocorrência e tinha medida protetiva. As demais, nenhuma. Uhum. Inclusive, a que nós tivemos esse ano, ela chegou aí, né? A informação que temos é que ela chegou aí à delegacia para fazer o registro do boletim de ocorrência, porém ela desistiu. Ou seja, ela não tinha nenhum registro, tampouco a medida protetiva. Porque elas ainda desacreditam que o companheiro é capaz de cumprir a ameaça feita. E o que a rede oferece, o que o poder público oferece, além dessa capacitação que vocês estão falando, desse trabalho dessa semana de conscientização? É oferecido atendimento para essas pessoas que são alvo de relacionamentos abusivos? Como que é o atendimento para essas pessoas? Sim, existe uma rede de atendimento, né? A porta de entrada pode ser o CRAS, pode ser o CREAS, né? E o CRAM, que faz todo esse trabalho com as mulheres, né? E também com os filhos delas, né? E faz esse processo. Lá nós temos equipe, né? De psicólogos e assistentes sociais, que faz todo esse trabalho. Até chegar lá, ela pode fazer a denúncia, né? Tem a DAM, Delegacia da Mulher, né? Nós temos a Defensoria Pública também, que ela pode fazer a sua denúncia. Então, são vários canais de entrada, né? Que ela pode chegar até o CRAM. Ou pode ser espontânea, pode ser pelo 180, né? 180, ou pelo 190. Ou uma pessoa pode fazer a denúncia, não, ela não precisa se identificar, né? Porque em briga de marido e mulher, ou de qualquer relacionamento que for abusivo, nós temos que meter a colher, sim. Uhum. Porque eu vou dizer que isso é responsabilidade de todos nós. Mas geralmente isso. As pessoas colocam assim, os vizinhos principalmente, né? Quando tem brigas de casal, não vou me meter, que isso é problema de cada um, briga, sim, de marido e mulher, mas não, você pode evitar, inclusive, aí mortes, sim, né? Sim. Corroborando com o que a Solange falou, o CRAM, ele é o serviço especializado para atender as mulheres que sofrem, que vivem e que têm consequências por conta dos relacionamentos abusivos. E aí, a DAM, a Delegacia da Mulher, a Defensoria Pública, o CREAS, e todos os serviços da rede, a saúde também, todos eles encaminham para nós, no CRAM, essas informações, seja em forma de e-mail, seja em forma de ligação telefônica, seja em forma de boletim de ocorrência, de todas essas, a educação também, ela é nossa parceira para trazer essas informações, ou seja, o CRAM recebe de todos os órgãos e todos os serviços do município denúncias e informações de mulheres que vivem em relacionamento abusivo. Nesse sentido, eu acredito que agora, depois, como o CRAM foi inaugurado em 2020, e hoje o CRAM já é bastante conhecido no município como uma rede de proteção, né, de políticas públicas para as mulheres, e hoje nós temos essa efetividade dessa comunicação em rede com todos os serviços do nosso município. E tem todo um atendimento, então, de profissionais, de psicóloga, uhum, mulher que precisar de passar por um psicólogo, elas conseguem com facilidade esse atendimento? Conseguem, sim. Basta elas, se elas não puderem ir à primeira instância, basta elas nos ligar. E o nosso número de telefone é esse aqui. Ai, gente, cadê? 3929-9986. É que eu sempre esqueço esse número de telefone. 3929-9986 ou no celular 67-98427-2978. Uhum. Às vezes é que as mulheres ficam com vergonha também, receio de ir pessoalmente, né, de procurar, de dar aquele primeiro passo, mas é importante. E o telefone está aí para isso, porque basta ela ligar, os profissionais vão conversar. Através dessa primeira conversa, elas vão se encorajar, inclusive, para ter coragem de dar sequência a essa denúncia, né? Com certeza. Inclusive, assim, muitas, quando chegam para atendimento, elas, quando começamos a mostrar o que era um relacionamento abusivo, se alguma dessas características acontecem com elas,
elas param e dizem assim, nossa, eu sofro tudo isso aí, eu nunca imaginei que eu vivesse num relacionamento abusivo. Eu nunca imaginei que isso era um problema mesmo de todas as outras mulheres ou o meu problema. Eu sempre encarei isso com naturalidade, porque por muito tempo isso era natural, que a mulher ela deveria fazer as vontades do seu companheiro. Tudo que ele pedisse, a mulher deveria fazer. É uma questão cultural, né? E é isso que vem sendo rompido. Essa culturalidade de que mulher precisa obedecer homem e que ela precisa fazer, deve fazer todas as vontades do marido. E o que que nós, qual é o trabalho que nós fazemos? Mostrar para ela o ciclo da violência e mostrar para ela que ela, dentro da relação, ela não é passiva, ela é tão ativa quanto o companheiro. Que as decisões tomadas na família, ali com o casal, não é mono. É dupla, ou seja, ambos precisam estar de acordo. Se ela não está de acordo com algo, que ela precisa se comunicar, dizer que ela pensa de uma outra forma e que isso deva ser trabalhado em conjunto. Mas a maioria das mulheres, elas ainda acreditam que a decisão sempre é do companheiro e elas vivem nessa situação. E isso mina a sua existência, elas acabam se anulando e pensam que o seu único fazer é ser mãe, trabalhar, ou muitas também não trabalham. E o que é importante frisar, que a população, a sociedade pensa que essas situações, elas acontecem apenas com famílias de baixa renda, vou utilizar esse termo, mas muito pelo contrário, eu já atendi médica, advogada, eu já atendi enfermeiras, próprias psicólogas, bancárias, que fazem que vivem esse tipo de relacionamento. Então, não está só nas classes baixas, está também na classe média e na classe alta. Porém, nas classes mais altas, existe um outro tipo de tabu para se trazer à tona essas situações, esse tipo de relacionamento, esse tipo de violência. Com certeza, a gente já teve o caso de feminicídio envolvendo empresárias, pessoas conceituadas, é que na verdade a violência, né? Ela está em todas as classes sociais, não tem cor, não tem dinheiro, né? Todo mundo está aí, é por isso que precisa ser feito esse trabalho de divulgação, de conscientizar as pessoas. Se você vive esse relacionamento abusivo, tem que denunciar, saia desse relacionamento abusivo enquanto é tempo, né? Porque para você não sofrer consequências no futuro. Aqui vocês colocaram muito bem. Não é só relacionamento entre casais, né? Mas existem outros tipos de relacionamentos abusivos. Então, a informação ela é de extrema importância para que as pessoas possam, né, saber se está vivendo ou não esse relacionamento abusivo e começar a sair disso tudo. Vocês estavam me falando desse atendimento, né? Hoje tem o CRAM, as pessoas podem procurar o CRAS mais próximo da sua casa, que já tem aquele contato, já conhece as profissionais que estão ali. Vai no seu bairro mesmo, né? Para fazer. É mais fácil para eles, né? Uhum. Mais próximo da sua residência. E lá eles vão ser muito bem atendidos também, porque também tem técnicos lá, né? Que vão encaminhá-los para a especializada, para o serviço que é especializado. E em Três Lagoas, tem muitos casos? As pessoas têm procurado ou não? É alto o índice de relacionamentos abusivos ou não é baixo esse índice? É alto. Desde 2020 até hoje, nós temos já atendemos cerca de 900 mulheres. 900 mulheres, 900. Só de relacionamento abusivo. Violência doméstica e todos esses sentidos. Já atendemos de 2020, desde a inauguração do CRAM até hoje, dia 7 de junho de 2022, nós já atendemos cerca de 900 mulheres. É muitos casos, né? E isso é das pessoas que procuram, exatamente, né? Fora aqueles casos que muitas pessoas vivem e não fazem, né? Isso, não procuram vocês, não fazem a denúncia, né? Verdade. Então, e não é só... hoje que as mulheres já se sentem mais... Até mesmo por conhecer o serviço, pelo serviço estar sendo bastante divulgado, elas já nos procuram. Porém, nós fazemos a busca ativa, por exemplo, quando chega um relatório da saúde ou um boletim de ocorrência da DAN, ou até mesmo da Polícia Civil,
O que é que nós vamos fazer? Nós vamos em busca dessa mulher, uhum. Para saber dela o que, se essa relação continua, se ela precisa de atendimento. E é importante frisar que o atendimento, seja psicológico, seja assistencial ou outros serviços de orientação jurídica que acontece também no CRAM, a gente sempre pergunta para a mulher se ela aceita esses serviços, se ela precisa desses serviços e se ela aceita. Porque se a mulher diz que não aceita, nós respeitamos esse posicionamento dela. É importante frisar isso porque, às vezes, essa mulher não foi atendida pelo serviço. Aí alguém me diz assim, nossa, mas ela sofreu, foi mandado um ofício lá. Mas essa mulher também ela tem o direito de recusar. Se ela recusar naquele momento, nós vamos respeitar. Se ela procurar em um outro momento, nós vamos atender. Ou seja, não importa quantas vezes essa mulher ela precisar dos nossos serviços, nós vamos estar lá para atendê-la. Que bom, né, gente? Isso é importante, esse trabalho. Não é uma questão de ser feminista ou não, mas o empoderamento é essencial. As mulheres têm que buscar conhecimento, têm que sair, têm que, né, buscar sua liberdade. Sim. Não só mulher, mas homens também, mas geralmente o relacionamento abusivo é muito de uma mulher que sofre mais que os próprios Sim. homens, né? Então fica aí esse recadinho. A gente quer agradecer pela presença de vocês aqui nos nossos estúdios hoje, tá bom? Eu muito quero obrigada. Dizer, Ana Cristina, que nada disso seria possível, né, se nós não tivéssemos um prefeito atuante. Ângelo Guerreiro é presente para nós, né? E a Secretaria de Assistência Social, com a Vera Helena, que é a nossa diretora agora, que foi, né, quando foi implementado o CRAM, que ele estava parado e ele foi retomado o seu serviço, Vera Helena foi a precursora desse trabalho e fez efetivar e montou novamente, vamos dizer assim, começou tudo de novo, né, o CRAM, que é um serviço especializado aqui em Três Lagoas. Então, por isso que eu falo que nós temos uma rede fortalecida, né, e desde 2020 não para, o nosso trabalho não para, e ela está aqui para comprovar uhum. que já foram atendidas 900 mulheres aí, né, ou até mais, que a gente pode ser que nos CRAS também faz esse trabalho, no CREAS também uhum. faz esse trabalho, né, mas só no CRAM, esse trabalho com 900 mulheres. Quantas mulheres mais não tem aí na nossa cidade para ser atendida, né? Nós temos aqui também, além da Coordenadoria de Políticas Públicas para Mulheres, que foi implementada agora, no dia 13 de maio, nós temos também o Conselho da Mulher, tá? Que é aqui em Três Lagoas. Uhum. E a Casa da Mulher também, que faz parte de toda essa rede, né? E é maravilhosa, porque juntos somos mais fortes. Com uhum. certeza, tem todo um local de apoio para essas mulheres. Às vezes as pessoas acham que não tem, mas tem Sim. onde buscar apoio, ajuda. Para isso, basta vocês entrarem em contato ou a Delegacia da Mulher, ou no CRAS mais próximo do seu bairro, ou na Secretaria de Assistência Social, ou no CRAM, que com certeza essas profissionais vão dar o encaminhamento certo. Sim. Não é verdade? Isso mesmo. Obrigada, Sim. viu, meninas? Bom trabalho para vocês, viu? Bom dia. Bom trabalho para vocês. Tá aí, a gente conversou hoje com a Itacleia Nascimento, que é psicóloga do CRAM, e também com a Solange Mercante, que é coordenadora da Coordenadoria da Mulher, falando aí da semana, né, de relacionamento abusivo, essa semana de conscientização contra os relacionamentos abusivos. Agora são 7:55, 7:55. A gente vai falando agora sobre habilitação, viu, gente? Porque aqui em Mato Grosso do Sul é o primeiro estado, viu, gente, a oferecer a nova CNH, o novo modelo da Carteira Nacional de Habilitação. O novo documento começou a valer a partir do dia 1º de junho para os motoristas que vão renovar ou tirar a primeira habilitação. Nesta nova versão, o documento impresso passa a ser aceito em todos os países que assinaram a Convenção de Viena, permitindo o trânsito viário entre eles, como explica a diretora de habilitação do DETRAN de Mato Grosso do Sul, Lina Iso Zeinab. O documento ele foi reformulado tanto na sua parte visual quanto na parte de informações que podem ser inseridas. A parte visual passou da cor predominantemente verde para as cores verde e amarelo. E quanto às informações, nós temos a possibilidade de inclusão do nome social e dos pais afetivos. O importante de se destacar nesse caso é que se houver esse interesse,
O motorista tem que primeiro atualizar o seu documento de identidade e, uma vez atualizado, com a informação de nome social e pais afetivos, procurar a agência do DETRAN para incluir informação também na CNH. Outra informação também que foi atualizada é com relação ao layout das categorias. Foi adotado um padrão internacional com uma tabela de categorias que facilita a identificação da categoria para qual o motorista é habilitado, caso ele faça um deslocamento para um dos países que aceitam o documento brasileiro para condução naquele país. Na tabela deverão constar as categorias para as quais o motorista está habilitado. Apesar da tabela apresentar subcategorias, a diretora ressalta que as categorias de CNHs nacionais não serão alteradas. Sofreu alteração, então nós continuamos com as categorias A, B, C, D e E. E nessa tabela vai vir preenchido as categorias nas quais o motorista é habilitado. Quem tem o documento em mãos, válido, pode continuar com esse documento até a sua data de validade. Não precisa solicitar a emissão no novo modelo. E a partir do dia 1º, quem solicitar renovação ou segunda via ou tirar a sua primeira habilitação, essas emissões a partir de 1º de junho já vêm nesse novo formato. Agora são 7 horas e 57 minutos, 7h57. Gente, Mato Grosso do Sul vai participar da Pesquisa Brasil, a Pesquisa Nacional de Saúde Bucal do Ministério da Saúde, que vai avaliar as condições da saúde bucal da população de 17 municípios do estado. Através de questionários e exames, serão identificados os problemas mais frequentes dos moradores e assim definidos os subsídios para políticas públicas. Até o final de junho serão coletados dados em 422 municípios brasileiros. Em Mato Grosso do Sul participarão Campo Grande, Alcinópolis, Antano João, Bandeirantes, Brasilândia, Corumbá, Costa Rica, Dourados, Iguatemi, Jardim, Maracaju, Naviraí, Paranhos, Ponta Porã, Rio Negro, Sidrolândia e Três Lagoas. Nesta fase, o Ministério da Saúde investiu cerca de R$4 milhões para a realização em todo o país. O estudo procura identificar as doenças bucais mais prevalentes, como cárie dentária e a doença periodontal, além da necessidade de próteses dentárias. As condições também de oclusão, enfim, traumatismo dentário, entre outras situações, serão analisadas aí nessa pesquisa. Esta é a terceira edição da pesquisa, que é dividida em duas etapas. Na primeira, os profissionais da atenção primária à saúde bucal vão a campo aí para convidar a população para esse estudo. Tá, então, né, gente? Três Lagoas vai participar desta campanha nacional, dessa pesquisa nacional, para verificar os principais problemas, né, da saúde bucal da população dos brasileiros. E a partir disso, o Ministério da Saúde vai definir metas, ações, políticas públicas aí de prevenção. Já estamos chegando ao final do RCN Notícias e eu quero agradecer a audiência do Clóvis Ribeiro também, que mandou recadinho pra gente. O Edilson Borges também na sintonia. Muito obrigada pela participação. A todos que interagiram, mandaram recadinho pra gente, né? Muito obrigada a todos vocês. A Sandra Regina dos Santos, né? Ela diz o seguinte: olha, me desculpa, mas eu pedi medida protetiva, não funciona. Deixa eles mais furiosos mesmo, porque ela não vai ser protegida 24 horas por dia. A pessoa precisa sair para trabalhar ou até mesmo dentro de casa eles pulam um muro e faz isso. Eu já vi acontecer. Aí faça a pergunta, adiantou? É o recadinho que a Sandra deixou para a gente. Nós estávamos falando agora há pouco sobre essa questão de relacionamento abusivo, medidas protetivas, né? A Celine Mar Rodrigues também, ela diz: olha, bom saber, aprendi isso na marra, necessidade mesmo, né? Sobre essa questão de relacionamento abusivo, denunciar, pôr um fim, dar um basta, né, Celine Mar? O Ramon Malheiro também na audiência, né? Ela diz o seguinte: olha, mas esse ditado vale sim, Ana. Lembra da Joyce, né? Ela se meteu e acabou matando uma outra pessoa, enfim. Luiz Henrique Carvalho também na audiência, eu quero agradecer. O Ramon Malheiro também mandou recadinho pra gente. A todos vocês, muito obrigado pela participação. Já são 8 horas e 1 minuto, já não dá tempo de mais nada. Mas amanhã a gente volta, viu, gente? A partir das 6h30, em mais uma edição do RCN Notícias. Eu desejo para você uma excelente terça-feira e até amanhã. RCN Notícias.
Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque Materiais de Construção, do básico ao acabamento.